fazer aqui até um desabafo e pedir também para que, se possível, a Comissão de Saúde, presidida por Vossa Excelência, né, vereador Fernando Luciano, muito brilhantemente presidida, que se possa tomar um cuidado maior, visto que na data de saúde lá de Mãe Luísa, vereador Luciano, não tem nem seringa. Foi uma denúncia que eu recebi no meu gabinete, que na data de saúde daquele bairro que já sofre tanto, não tem nem seringa para o doente poder tomar o remédio. Inclusive está aqui até Ed, aqui, que é um dos nossos amigos lá de Mãe Luísa, fez aniversário esses dias, está aqui até deixar os meus parabéns, que naquela unidade não tem nem seringa, para você ter ideia. Então, nós vereadores somos vigilantes da sociedade, vereador Fernando Luciano. Tenho certeza que Vossa Excelência é um grande nome que preside a Comissão de Saúde dessa casa e haverá sim que fazer, tomar as providências como vereador, conta com o meu apoio. E fica aqui o nosso abraço aos amigos de Mãe Luísa. Obrigado, senhor presidente. Vereadora Júlia.